Essa sacada é obrigatória se você quer tocar violão de ouvido. Vamos supor que você já reconheceu que uma música só desce nos baixos. Ela faz Dó, Si, Lá e Sol, Fá. É simplesmente questão de você agora preencher os acordes. De acordo com o campo harmônico. Primeiro grau maior. Agora vem no 7. Sétimo grau meio diminuto, irmão? Será que realmente o acorde meio diminuto aqui? Lógico que não, ok? Essa que é a sacada. Aqui vai ser primeira inversão do quinto grau, chances grandíssimas. E pra você entender, veja bem. Sol é o quinto grau. Sol com shape de Sol. Sol com shape de Mi. Sol com shape de Ré. Pegou a terça que tava na ponta e passou pro baixo. Sol com baixo em Si. Sol com baixo na terça. Esse aqui é o acorde que vai ser utilizado. Primeira versão do quinto grau, 6 e 5 e 4.